beira mesmo pra ver se mata a vontade de andar logo. De novo, né? Porque é a quinta vez que eu desmonto esse carro. Daqui a pouco minha mãe tem um troço, tanto que eu desmonto esse carro. Belezeira? Olha lá aí, ó. Vocês falaram, cadê a Chimbica? A Chimbica tava andando? Tava andando, já desmontei, já faz um ano e pouco que tá parado. Não fiz vídeo nenhum pra poder mostrar agora pra vocês uma das modificações, tá? Eu dei uma modificadinha nela, como falei no vídeo anterior, caixa do Palio, né, que eu já troquei. Já coloquei uma caixinha do Palio aí. Como já é um bug, é um negócio especial, um calhambeque, não sei o que que é, né? É uma metamorfose, é um Frankenstein esse carrinho. Então a gente vai mostrar um pouquinho das modificações. O que aconteceu? Vocês lembram de umas fotos no Instagram que eu comprei um Ford 29 e coisa e tal? Tá. Eu enxertei a corta-fogo e o tanque do Ford 29 aqui, ó. Eu enxertei pra dar uma carinha de Fordinho 29. Aí, ó, tá enxertado. Mas assim, o projeto Fordinho 29 vai morrer? Não. Eu vou tirar uma cópia de fibra disso aqui agora. Vou mostrar pra vocês, ensinar como fazer um molde pra vocês brincar em casa também, tá? Com fibra. Claro, com todos os cuidados. Porque a fibra é um negócio que coça, é tóxico, enfim. Como a gente vai ensinar como proceder. Eu vou tirar uma cópia de fibra dessa corta-fogo original e vou fazer o outro Fordinho 29 ainda. Calma, o projeto delivery não morreu, tá? É questão de tempo e dinheiro, né? A gente não tem grana não, a gente se vira conforme pode. E o que vai acontecer? Já vou fazer um capô aqui. A diferença é que antigamente tinha uma réplica de um V8 aqui. Como ela é um Volkswagen motor atrás, então tinha uma réplica que para imitar um V8, para o negócio ficar mais assim, posudo, mas não. Eu decidi colocar essa, enxertar essa frente, né, do Fordinho, e fazer um capô unindo a minha grade, que é uma réplica de uma 34. É a cópia de uma Ford 34, tá? Vou fazer umas modificações, vou fazer uma pintura nova, enfim. A gente vai fazer um negócio para ficar doido. E esse quadro de vidro nunca existiu. Esse quadro não existiu. Ele era um pouquinho mais grosso, menor até a cabina, porque ela, esse chassi a gente deu uma encurtada, a gente trouxe ela mais para trás, entendeu? A gente está entre eixo hoje, 2,70 entre eixo. Ela tinha 2,90, quase 3 metros entre eixo. Então ela ficou mais assim, a característica de um T-Bucket mesmo. Então foi essa a intenção. Aqui vai ter uma surpresa, eu não vou falar o que vai ser acontecido. Isso aqui vai sair de novo. Vocês vão falar, ô, que você é doido, você não para. É mais ou menos assim. Eu vou fazer uma modificação legal aqui. É um projeto que vai ficar da hora. Vai ser, eu acho que, dos únicos projetos aqui da região. Beleza? Mas deixa para o próximo vídeo. Então, para vocês aí, vamos esperar os próximos vídeos aí. Vou estar mostrando para vocês as outras partes das modificações. Beleza? Fico na guarda de vocês. Se inscreva no meu canal, ative o sininho, dê um like, um joinha. Tamo aí, galera.